Boa noite, pessoal. Para quem eu não falei boa noite ainda lá no chat, bem-vindos à nossa querida aula de álgebra linear. Hoje é 17 de setembro. 17 de setembro, cara, já está quase no final do ano, né? Deixa eu compartilhar então a nossa transparência aqui, os nossos slides. Apresentar uma janela dos slides. Beleza. Bom, se não me falha a memória, né? Na aula passada a gente estava fazendo alguns probleminhas, né? De resolução de sistemas lineares, tá? E eu deixei lá uma lista, acho que lá na. Tá lá no portal da FAM para vocês irem treinando, tá? E hoje eu quero propor um. Vocês lembram, né? Na primeira aula eu falei que álgebra nada mais é do que a gente conseguir interpretar coisas da natureza, né? Com uma visão matemática. Então, na realidade, a álgebra nada mais é do que a maneira de você falar utilizando a matemática, né? Como que você é que eu estou prestando atenção aqui? O Vitor falou um negócio, tirou minha concentração. Já te respondo, Vitor. Então, eu estava falando que a álgebra é a maneira que você tem de matematicamente descrever alguma coisa que acontece no mundo real, né? Então, e é importante para gente, porque no futuro, principalmente vocês vão utilizar a álgebra, principalmente a álgebra linear, para resolver ou tentar resolver vários problemas que acontecem na vida. Por exemplo, problemas de física, né? Sei lá, vamos imaginar que você tenha que resolver uma equação dizendo: ah, eu peguei uma pedra, joguei a pedra com uma força tal, eu queria saber em quanto tempo a pedra cai no chão, sendo que a massa da pedra é tanto. Não sei. Daí vocês vão ter que interpretar esse problema, né, utilizando a linguajar matemático. E vai colocar no papel, tentar resolver isso daí utilizando uma linguagem que é um pouco diferente, tá? Eu tenho duas perguntas, uma com relação à lista. Fica falando que está em elaboração. Tá bom, eu vou dar uma verificada nisso. Tá? E a Esther está preocupada. Não se preocupe com a prova, Esther. Tá? Eu sugiro que você, que não conseguiu ainda pegar a lista, né? Deixa eu ver se eu consigo resolver o problema do portal lá. Eu vou entrar aqui na página da faculdade e entender o que está rolando aqui. Conforme for, passo de outra maneira para vocês. Não é fácil tratar de todas essas coisas, né? Vamos lá, estou logando aqui. Tem uma pesquisa que eu tenho que responder. Plano de ensino. Atividades de. Atividade de. Álgebra linear.
Interessante. Então, alguma coisa aconteceu aqui que eu não vou resolver agora, porque senão eu vou gastar muito tempo. Beleza. Então é o seguinte, a prova, né? Deixa eu ver aqui como que tá marcado pra gente aqui. A prova. Tá, nossa prova tá marcado para 3 de outubro. Tem mais uns 20, alguns dias aí. Não. Negativo. Ih, gente, o portal tá com o negócio de 2019 lá. Não esquece isso, tá errado. Depois eu vejo isso daí, tá? Cara, tanta coisa para fazer, tem que ver essas coisas aí. Tá. Semestre atual, turma, plano de ensino. Deixa eu ver se o plano de ensino pelo menos é o meu mesmo. Agora eu entendi o que o Vinícius falou lá. Não está dando para ver. Porque está em elaboração. Bom, beleza, então vamos lá. Prova está marcada para dia 3 de outubro, mas vai mudar. Geralmente eu não. A gente vai ver aí quanto que vai ser, porque dia 3 de outubro acho que não é nem quarta-feira, está com o negócio do ano passado lá. Então, seria 1º de outubro ou 8 de outubro, não sei, a gente vai ver. Tá, mas. Gente, assim, ó, eu não quero que vocês se preocupem com a prova. Eu quero que vocês se preocupem em aprender, tá? Se você está preocupado com prova, tipo assim, não, eu só vou estudar para aprender para a prova. Gente, vocês não vão aprender álgebra. Entendeu? Eu acho que qualquer matéria é assim. Ou você quer aprender ou você quer fazer prova. Se você quiser aprender, é de um jeito. Se você quiser estudar para fazer a prova, é de outro jeito. Entendeu? E quando você estuda só com foco em fazer a prova para tirar nota na prova, você não aprende nada, você fica preocupado com a prova. Então é assim, não se preocupe com a prova, se preocupe em aprender. A Esther levantou um problema aqui que é importante. Eu gostaria de saber de vocês se vocês têm dúvidas, tá? Vocês estão com dúvidas sobre a matéria? Estão tendo alguma dificuldade? Tá? É essa a minha preocupação maior. Vocês poderiam ou abrir o microfone ou falar no chat, se vocês estão entendendo a matéria. Né? Ó, o Miguel falou que está sem dúvidas, o Vinícius não tem dúvida ainda. Tá? Até o momento está tranquilo para o Lucas. Tá? Tá de boa, beleza. Então está levando de boa, né? Então, assim, não se preocupem com prova, tá? Prova, eu vou dar alguns exercícios, tá? Vocês resolvem e me devolvem, tá? A gente vai marcar ainda o jeito que eu vou fazer também. Em princípio, eu estou pensando em usar o Google Classroom para fazer a prova, tá? Beleza? Então, não se preocupa com a prova. O que a gente tem que se preocupar hoje é com isso aqui, ó. Vocês estão vendo, né? Eu estava na internet. Olha que legal. E daí um colega vive passando essas coisinhas para a gente resolver, né? Tá? Então, acho que vocês estão vendo aí. Deixa eu até aumentar o tamanho. Sabe o que eu queria que vocês fizessem? Que vocês tentassem pensar nisso daqui, tá? E produzir a partir disso daqui
um sistema de equações para resolver esse problema. Tá? Eu vou dar 5 minutinhos aí para vocês pensarem como que a gente vai resolver esse problema. Em princípio, vocês podem até tentar resolver. Tá? Mas óbvio, né? Eu queria que vocês tentassem traduzir isso aí na matemática, usando a álgebra que a gente aprendeu até agora. Se alguém quiser colocar aí, se está entendendo, se não está entendendo o que é para fazer. Tem gente que sabe como começar, pelo menos? Já viram isso? Beleza, já tentou resolver, né? Mas tenta escrever isso daí de uma forma matemática para resolver. Que isso daí vai ajudar a gente a entender um pouquinho essa aula de hoje também, tá? Tá bom, vai, vamos fazer junto, vai. Eu não aguento. É claro que esse exercício, esse negocinho do Facebook, tem pegadinha, né? Ah, não estou preocupado com a pegadinha. Tá? A pegadinha, ó, não sei se vocês estão vendo, mas o mancebinho aqui, ó, ele está de óculos, tá? Esse cara aqui, ó. E ele tem sapato e tem luva nas mãos. Só que também tem um negócio aqui no nariz, aqui, ó, que eu não sei, até hoje eu não sei o que é. Então eu não sei se conta, se não conta. Tá? Em princípio, não vamos contar esse negócio do nariz aí. Cada luva conta, professor? Cada luva conta. E é essa que é a pegadinha do negócio, né? Mas vamos lá, enquanto vocês estão. Eu vou diminuir um pouquinho aqui para dar para. Tá? Olha que legal, poderia perguntar isso daí na prova, Esther. É claro que eu não ia fazer pegadinha, porque com esse óculos pequenininho aqui, nem parece que a gente viu óculos, né? Mas olha só, vê se vocês não concordam comigo. Tangencial formas. Eu fiz um negócio aqui. Tá? Vamos ver se vocês concordam comigo. Vou colocar a fórmula aqui para ficar bonitinho. Ctrl X.
Ctrl V. Vamos lá. Ó, se eu chamar esses negócios aqui de X, tá? X mais X mais X é 3X. Então, eu poderia escrever alguma coisa assim, ó. Três x igual a 60. Concordo? Só que não tá. Ah, tá em fórmula assim. Beleza. 3x igual a 60. X, mas se eu chamar esses dois carinha de y, tá? Eu tenho aqui x mais 2y igual a 30. Certo? Tá. Se eu chamar esse óculos de Z, né, eu tenho Y, né, que é esse carinha aqui, ó, mais 2Z igual a 9. Então, vou pegar aqui o que eu fiz. Concordam comigo? Tá? E se eu chamar a luva de W, então eu vou ter exatamente isso daqui, ó. X mais W mais E igual a 42. Professor, só uma pergunta aí. Tem a bota e o par de botas, né? Então aí, no caso, as duas botas não seria 2x e uma bota só o x? Ué, tudo bem, você pode escrever assim. É, veja bem, eu não poderia depois aqui considerar meio x? X dividido por 2? Aí que tá, né? Será que isso aí não vai deixar a conta um pouco mais complicada depois? Tudo bem, aí depende, você Não, que... só uma pergunta, só uma Não, pergunta. tudo bem. Eu entendi, entendeu? A matemática tem vários caminhos, né? Tem gente que costuma escolher o pior caminho, né? Geralmente a gente erra, tá? Mas é assim, não tem um caminho único, né? Você poderia chamar de, a gente não está aprendendo x1, x2, x3. A gente poderia chamar de x1, x2, x3, x4. Mas eu resolvi chamar de x, y, z, tá? Mas o fato que eu quero chamar atenção para vocês é na confecção aí do sistema. Nesse caso, o sistema já está até escalonado para a gente, quase, né? Por exemplo, vamos tentar resolvendo aqui, ó. 3x igual a 60. Então, x, tá? X igual a 60 dividido por 3 costuma dar 20, tá? Então a gente diz que x igual a 20. X igual a 20. Certo? Tá. Se eu tenho 2y mais x igual a 30, tá? Se x igual a 20 é 20 mais 2y igual a 30, certo? Tá, se eu substituir o 20 aqui, tá? Se eu subtrair 20 desse lado e 20 desse lado, eu fico aqui 2y igual a 10, certo? Então eu tenho o valor de y. Y é 10 dividido por 2. Então vamos colocar aqui. Colocar direto já. Y igual a 5. Tá? Beleza. Se eu tenho Y igual a 5, se eu colocar 5 mais 2Z igual a 9, se eu subtrair 5 daqui e subtrair 5 do lado de cá, 9, eu vou ficar aqui 2Z igual a 4, certo? Portanto, eu tiro que Z é igual a 2.
Até aí, todo mundo está acompanhando? Certo? Bom, eu também tenho um detalhe aqui, ó. Eu tenho que x mais w mais z igual a 42. Certo? Então, 5, tá? Mais w mais 2 igual a 42. Certo? Se o x é 20. Vamos substituir aqui para ir fazer umas contas. 20. O z é 2. 2. Tá? Eu consigo chegar que W é igual a 42 menos 32. Quanto que é W? Alguém concorda? Alguém discorda dessas variáveis aqui? Beleza. Agora tem a conta em si, né? E aqui que a gente acaba errando. Por quê? Porque tem aquele macetezinho, né? Ó, eu montei isso aqui, ó. Tá? Eu coloquei x sobre 2, que é esse negocinho aqui, né? Mais, bom, aqui eu tenho duas vezes isso daqui, certo? Então eu coloquei duas vezes isso daqui, tá? Daí eu montei. Ele tem dois pezinhos de bota, portanto ele tem x. Tá? Então, eu coloquei x aqui dentro. Tá? Ele tem duas luvas. Então, teria que colocar aqui dentro 2W. Certo? 2W. Tá? O Z a gente chamou de óculos. Tá? Então, ele tem um Z. Tá? Só que quando eu estava avaliando aqui, eu vi esse narizinho de palhaço, eu não sabia o que é. Eu vou descontar isso daqui para não atrapalhar o Senhor, você nosso. está falando daquela coisinha meio branquinha no rosto do cara ali? Eu acho que quando você pega a imagem maior é o olho dele. Nossa Senhora. De verdade? Aí o óculos fica em cima depois, entendeu? Ah, beleza. Bom, Pode beleza, mas não vem desconsiderar. ao caso. Por quê? Porque, veja bem, a gente está fazendo como se fosse uma brincadeira, né? Tá. Mas tem um fundo de. Tem uma coisa que a gente vai usar aqui. Então, eu tenho x sobre 2 mais 2 vezes 2w mais x mais z igual ao que a gente quer saber. Concordam comigo que é mais ou menos isso aí no final das contas? Tá. Quais as lições que a gente tira daqui? Bom, primeiro, matematicamente, tá? A gente tem que resolver o parênteses, certo? Então, se eu substituir W por 10, que é aqui, eu vou ter 20. 2 vezes 10. 2 vezes 10, 20. Estão acompanhando? Beleza. Se eu pegar o x e colocar aqui, no lugar que está o x aqui, vou ter 20. Se eu colocar o z aqui no lugar que está aqui, eu vou ter 2. O que que eu faço? Eu tenho que resolver o parênteses primeiro. Então, aqui eu tenho 42. Certo? Bom, já posso fazer assim. 20 vezes 42, então aqui tudo eu tenho 84. Concordam comigo? Tá. E eu tenho x sobre 2 aqui, que é isso daqui só. X sobre 2 é 20 sobre 2, é 10. Tá? Então, teoricamente, a gente poderia dizer, se eu acertei,
das contas, que esse valor aqui seria 94. Alguém tinha feito antes, chegou a um valor diferente? Só para saber. Ou não chegou? Bom, o que que a gente fez aqui? Na realidade, a gente fez um sistema com quatro variáveis, certo? Tá. E no finalzinho aqui, a gente fez uma conta algébrica, tá? Hoje, a ideia da aula era a gente falar sobre um negócio que a gente vai chamar de vetor. Tá? E eu gostaria que vocês só lembrassem que nesse momento aqui, ó, onde a gente tem esse carinha, onde a gente tem esse carinha aqui, ó, a gente montou uma outra equação, né? Uma outra equação aqui dentro do parênteses, tá? E essa outra equação, gente, poderia fazer parte do sistema, tá? Só quero que vocês guardem isso nesse momento e eu vou começar a falar sobre vetores, tá? Alguém teve dúvida para entender o exercício aí? Como que monta o sistema? Alguém teve dúvidas em montar o sistema? Alguém teve dúvidas em perceber ou substituir essa botinha, essa luvinha, esse óculosinho aí e o hominho em variáveis? Tá? Então, ninguém respondeu, eu assumo que ninguém teve dúvidas, é isso? Beleza. Então, aqui é a utilização mais tranquila da álgebra, né? Que é exatamente você montar um sistema de equação e resolver o sistema. E esse sistema teria solução única se a gente achasse um único valor para x, o único valor para y, o único valor para z e o único valor para w. Tá? Se nós chegássemos numa situação onde a gente tivesse mais de um valor para qualquer uma dessas variáveis, esse sistema não teria solução. Tá? Ou teria inúmeras soluções. Quando a gente chega numa resposta de sistema, onde a gente tem, por exemplo, um hominho igual a dois óculos mais uma luva, tá? A gente pode ir jogando valores para o hominho, tá? Que a gente sempre encontra óculos e luvas que satisfaçam essa equação. Então, ele tem inúmeras, poderia ter inúmeras soluções, tá? Quando a gente está falando de vetores, uma das coisas que nos vem à mente, tá, é a utilização que a gente teve para eles até o momento, né? Então vamos tentar definir o que é vetor, tá? Bom, vetor geralmente a gente descreve como sendo uma reta, tá? E tem três características nessa flechinha, né? Eu sempre falo, vetor, né? É uma flechinha. Tá? Beleza. Só que flechinha é coisa que a gente fala para as crianças lá na quinta série, né? Como eu sou criança ainda, eu gosto de falar que vetor é uma flechinha. Tá? Mas, no rigor matemático, a gente diria que vetores são segmentos de reta orientados, tá? Que possuem algumas características. Quais as características que um vetor possui? Ele possui um módulo, tá? Ou uma intensidade, tá? Ou em alguns momentos, a gente chamaria isso daqui de norma. Tá? Norma de um vetor. Tá? Mas para a gente
Por enquanto, vamos chamar de intensidade ou módulo, tá? Bom, ele tem uma direção, porque ó, a flechinha está apontando numa direção, tá? Se eu tivesse a flechinha apontando para cá, ela estaria apontando numa outra direção. Se eu tivesse a flechinha apontando para cá, ela estaria apontando numa direção. Então, a direção de um vetor, mais na realidade, tá, aponta para a reta, né? É definido por uma reta. Deixa eu deixar isso daqui grudado aqui, que é sempre importante para mim. Tá? A direção de um vetor, então, aponta na realidade uma reta, né, que indica a direção. Por quê? Porque esse vetor aqui, ele poderia eventualmente estar aqui ou estar aqui, tá? E óbvio que eu mexi com ele, então ele não ficou legal aqui, né? A reta. Mas de qualquer maneira, ele tá. A direção dele é essa reta aqui, tá? E ele tem também uma outra coisa que a gente chama sentido, tá? Veja bem, o sentido pode ser para a direita, tá? Nesse caso aqui, ou o sentido pode ser para a esquerda. Mas veja bem, a direção, tá? A direção que ele está apontando é a mesma, apenas o sentido dele que está para o outro lado, tá? Então, isso é importante para a gente, tá? Saber definir o que que é direção e o que é sentido. Tá. Se a gente for colocar esse vetor aqui num plano, tá? A gente diria que esse vetor ele tem uma origem, tá? E tem uma extremidade. Tá? Então, se a gente definir esse vetor como sendo segmento de reta, e eu virei ele aqui, por isso ele está de cabeça para baixo. Tá? Eu estou mexendo bastante no vetor aqui, né? Diminuiu um pouquinho a norma dele, a retinha dele aqui. Então, assim, se eu fosse definir isso daqui num plano cartesiano, né, colocando aquele negócio de XY, tá, eu poderia colocar ele em qualquer lugar do plano que eu saberia qual que é a origem dele e qual que é a extremidade seguinte. Tá? Então, para representar, gente, graficamente esse vetor, deixa eu ver se eu consigo pegar de algum lugar aqui. Acho que daqui tem um jeito de pegar aquela. Vou colocar um novo slide aqui, colocar isso daqui. Tá. Por exemplo, eu posso pegar esse mesmo vetor aqui. E colocar ele. Vou diminuir um pouquinho para ele não ficar muito grandão aqui, ó. Mas eu posso colocar ele aqui de qualquer jeito aqui, ó. Tá? No plano, eu posso, na realidade, colocar o vetor aí de qualquer jeito, em qualquer lugar. Tá? Que ele não vai deixar de ser um vetor. Tá? Bom, esse vetor aqui, por exemplo, esse daqui, ó, que eu estou colocando aqui agora, tá? Ele tem uma origem e uma extremidade, certo? Deixa eu até diminuir um pouquinho aqui para dar certinho. Tá? Então, ele tem uma origem e uma extremidade. E se eu colocar ele aqui no,
no eixo das ordenadas, eu consigo definir um pontinho aqui, ó, definido como sendo a origem dele, tá? E esse pontinho aqui como sendo a extremidade dele. Tá? Bom, e eu tenho condições de saber esse pontinho em relação à reta do x, tá? E a relação dele com relação ao final aqui, a extremidade. Então, o vetor, na realidade, é um segmento de reta, tá? E como um segmento de reta, ele pode ter um ponto de origem ou um ponto de destino, tá? Um ponto de origem e um ponto de final, tá? Então, para representar graficamente esse vetor, a gente usa um segmento de reta orientado. Pode-se usar. O módulo do vetor representa numericamente o comprimento, né, dessa flecha ou da reta. E veja bem, se a gente colocar o ponto de origem como sendo A e o ponto de destino como sendo B, a gente consegue representar o vetor por um segmento de reta chamado AB. Tá, onde o A é a origem e B é a extremidade ou o destino onde ele chega. Beleza, então vamos ver aqui no gráfico. Eu vou mudar para ficar mais. Mais interessante para a gente aqui entender isso daí. Tá. Olha bem, então esse vetor aqui, ele tem origem num ponto que a gente chama de ponto A. Tá? Ele tem o destino num ponto que a gente chama de ponto B. Tá? E ele pode ser descrito como sendo o vetor segmento de reta AB. Só que para a gente descrever esse vetor aqui, a gente tem que colocar uma setinha em cima. Ela está com transparência, mas dá para entender. Então, isso daqui a gente define esse vetor. Tá? Beleza, então ele tem origem em A e final em B. Tá? Bom, se eu escrever esse vetor com outro sentido. Sentido? Matematicamente, esse vetor tem que ser descrito. A origem dele, então, passa a ser o ponto B. O destino dele passa a ser o ponto A, né, a extremidade dele. Vocês concordam comigo, então, que o sentido desse vetor ele muda quando eu mudo o destino dele? Tá? Agora, o que eu queria deixar bem claro é que os pontos em si, tá? Eu chamo de A, B, B, A, são apenas uma descrição de um ponto definido no espaço. Tá? Qual que é a direção desse vetor? Bom, a direção desse vetor é a reta que é formada por ele. Vou fazer mais grossa e pintar de cor de rosa. Tá? Então veja bem, esse vetor aqui, tá? A direção dele é essa reta aqui. Tá? E ele é definido por um segmento de reta, que, conforme a gente coloca a origem e o destino, vai dar
o começo, né, a origem e o destino. Portanto, tá, eu poderia descrever esse vetor, tá, como sendo menos AB, por exemplo. Tá? Ou seja, esse sinalzinho aqui, matematicamente, diz para mim que ele só está num sentido diferente do sentido que eu adotei. Tá? Então, o vetor é uma coisa muito simples da gente entender, apesar de que quando a gente começa a trabalhar com ele, se a gente não entende o básico, a gente começa a ter algumas dificuldades. Tá? E para que que serve um vetor? Tá? Um vetor, veja bem, é uma seta que a gente pode colocar em qualquer lugar do plano, tá? E que ele é determinado, determina, por exemplo, uma reta, né, de direção, e o sentido dele pode ser tanto para a direita quanto para a esquerda, nesse caso. Mas se eu tiver numa direção horizontal, pode ser tanto para cima quanto para baixo, né? Para que serve o vetor? Eu vou dar logo uma utilização que daí você, de repente, vai ficar. Vai entender uma utilização para ele. Imagina que eu tenho esse objeto aqui, tá? No plano, tá? Vou pegar um pontinho desse objeto aqui, ó. Não, vou pegar o objeto inteiro. Imagina que esse objeto aqui, eu quero transportar esse objeto daqui para cá. Tá? Veja bem, eu quero transportar esse objeto da onde ele estava para onde ele está. Num exercício de física qualquer. Tá? Para eu transportar esse objeto daqui para cá, significa dizer, tá, que esse objeto recebeu uma força qualquer, uma intensidade qualquer, tá? E ele veio parar nesse lugar. Mas olha que interessante. Aonde que eu vou indicar força, tá? Ou qual vetor que vai indicar que esse objeto conseguiu sair daqui, por exemplo, para cá? Tá? Eu posso indicar esse movimento que o objeto fez com esse vetor aqui que eu fiz. Vocês concordam comigo? Tá? Por quê? Eu peguei um ponto de referência aqui do objeto e falei que esse objeto se moveu tantas unidades, x unidades, sei lá quanto, de um lugar no espaço bidimensional para outro lugar no espaço bidimensional. Tá? Só que se eu fizer desse jeito que eu fiz aqui, esse objeto ele não iria se mover e estar desse jeito. Por quê? Porque para ele estar desse jeito exatamente que ele está, eu teria que colocar forças iguais em todos os pontos do objeto. Todos os pontos do objeto. E por que que eu teria que fazer isso? Colocar força, aplicar forças iguais em todos os pontos do objeto. Porque se eu aplicasse um vetor aqui um pouco mais compridão assim, opa, não é isso que eu ia fazer. É isso aqui. Também não é isso que eu ia fazer. Nossa Senhora, eu peguei isso daqui e desenhei não como flechinha. Tá. O objeto, se eu aplicasse esse vetor aqui com uma força um pouco maior, o objeto ele iria ter um. Que a gente chama de um. Ia ficar meio esquisito aqui. Não sei se vocês conseguem perceber isso. Tá? Ou seja, dependendo da intensidade das forças que eu coloco em todos os pontos do objeto, tá? Esse objeto ele não ia ficar certinho
deslocado nesse plano aqui. Iria acontecer uma rotação nele, iria acontecer alguma coisa aqui com o objeto, porque a força, eu apliquei uma força um pouco maior em um dos pontos dele. Tá? Beleza, então isso daqui a gente vê em física. Tá? Não sei se vocês sabem, né, ou se lembram, ou estão fazendo curso de física, ou já fizeram, mas toda vez que o professor fala assim, uma força foi aplicada no objeto tal, com intensidade tal. Tá? O que que a gente faz? A gente aplica a força no centro de massa do objeto. Tá? Porque se a gente aplicar força no centro de massa do objeto, a gente deduz e conclui que todos os pontos do objeto a gente aplicou a mesma força. Tá? E para descobrir o centro de massa do objeto, tá, existem várias maneiras de se fazer, mas uma delas, por exemplo, é a gente admitir que o objeto é composto. Olha que interessante. Tá? Por vários vetorzinhos, tá? Que se eu pegar todos os vetorzinhos formados, eu peguei um objeto mais fácil para fazer isso para a gente entender, tá? Todos os vetores que formam o objeto, tá? De um ponto que a gente chama de aresta, até a metade do segmento de reta que compõe o outro lado do objeto, eu consigo determinar o centro de massa dele, para qualquer figura, tá? Ou seja, se eu pegar vetorezinhos que têm origem na aresta e término no final de um segmento de reta, que também pode, tá? A gente não vai fazer isso aqui, mas pode ser definido por vetorezinhos também. Tá? A gente consegue descobrir o centro de massa de qualquer figura, tá? E se a gente aplicar o vetor deslocamento, que é esse aqui, no centro de massa descoberto, a gente vai ter exatamente o deslocamento do objeto daqui para cá, tá? Num determinado tempo, tá? Por isso que a gente vai aprender vetores, tá? Exatamente para isso. Poxa, César, a gente vai aprender vetor para deslocar objeto no plano? Sim. Por quê? Na computação, na engenharia, na realidade, a gente representa mudanças de posicionamento de pontos, por exemplo, através de vetor. E eu vou mostrar para vocês agora. Um negócio bem simples. Olha assim, se eu tiver um outro ponto qualquer amarelinho, tá? Que estiver localizado aqui, tá? Se eu disser que daqui a um segundo esse ponto vai estar aqui, ou seja, estou fazendo um deslocamento de ponto, é a mesma coisa que eu disser ou aplicar esse vetor aqui nesse ponto. O que que esse vetor está me dizendo? Tá? Que em determinado momento o ponto estava aqui no B, tá? E depois de um determinado momento, que eu não sei quanto é, ele foi para C. Tá? Bom, mas onde que ele andou? Ele andou na mesma direção, determinada por essa reta cor-de-rosa aqui. Tá? Para ele não houve nenhum transtorno, não teve ruído nenhum, não aconteceu nada de estranho aí, e ele mudou de B para C, tá?
Para eu saber quanto que ele andou aqui, quanto que ele andou, ou seja, para eu saber o tamanho desse vetor aqui, ó, tamanho dele, bom, tem algumas maneiras para saber. Primeiro, se eu sei o ponto C, as coordenadas do ponto C, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 em X e 1, 2, 3, 4, 5, 5 em Y. Como que eu escreveria esse ponto aqui usando os pares ordenados que a gente já sabe usar? Tá? Eu escreveria esse ponto como sendo 10 em X, 5 em Y. Concordam comigo? Beleza. E esse ponto aqui, esse B, da onde que ele saiu? Ele saiu do zero em X, tá? E 5 em Y. Ele saiu do 0,05 aqui e chegou no 10,5, tá? Bom, para saber a norma desse vetor, tem algumas maneiras que eu posso saber. Uma delas, por exemplo, é subtraindo esse par ordenado desse aqui, ó. Eu sei qual que é a intensidade, tá? Vamos ver isso de uma maneira um pouco mais clara. Eu vou passar as definições. Ah, e detalhe. Por exemplo, a gente vai ver que a gente consegue fazer operações com vetores. Por exemplo, eu posso somar esse vetor aqui, que no caso eu chamei de AB, ou BC. BC, esse vetor BC aqui. Vou trazer para cá esse vetor BC. Eu posso somar com esse vetor aqui, que eu não sei o que é ainda. Tá? Que é um vetor. X. Não, não vou usar X. O vetor TK. É um vetor TK. Eu posso somar esses dois vetores, né, a intensidade deles, e para somar vetores, a gente vai ver que é só colocar aqui, que continua sendo o mesmo vetor, só mudou a origem, e colocar aqui nele, tá? E daí, quando eu somar esse vetor, eu vou ter um vetorzão, né? Bom, que é esse daqui, que é a soma dos dois. Mas veja bem, nesse caso, eu só consigo somar esses vetores porque ele está no mesmo plano, tá? Porque se eu tivesse um plano tridimensional aqui, tá? Eu teria que somar esse vetor, mas em relação a outro plano. Tá? E a gente vai ver isso. Tá? Mas legal, uma soma de vetores acontece. Ah, eu poderia fazer diferente. Em vez de somar o vetor, tá? Que nesse caso aqui ele estava na mesma direção, foi fácil somar, eu posso multiplicar o vetor por um número escalar qualquer. Tá? Por exemplo, eu posso multiplicar por 4 aqui. Tá? Ou por K. Vou colocar 4 porque K é qualquer coisa, né? Tá? Se eu multiplicar por 4, o tamanho desse vetor seria de 4 vezes o tamanho que ele está aqui. Sairia aqui da tela, né? Não daria nem para. Tá? Mas eu poderia somar. Só que é o seguinte, ó, veja bem, o vetor ele tem o destino, o ponto de origem e o ponto de destino. Então, eu não posso simplesmente fazer isso no ponto. Eu tenho que fazer no vetor, tá? E como que eu determino o vetor? É isso que a gente vai ver agora. Tem algumas operações que dá para a gente fazer com o vetor, tá? Operações escalares e operações vetoriais, tá? Então, vamos ver. Ah, para representar graficamente o vetor, usamos um segmento de reta orientado.
Beleza. Qual que é o módulo desse daqui? Bom, se a gente considerar que o espaçamento que eu dei aqui, tá, significa alguma coisa para mim, que pode ser segundos, pode ser newtons, pode ser, sei lá, velocidade, não interessa o que que esse vetor tá determinando, mas eu tenho uma unidade de medida aqui qualquer, tá? Então, esse vetor aqui, ó, ele teria um módulo de 3 unidades de medida. 3 U's. E a direção seria em cima dessa reta, tá? E o sentido desse vetor de A para B. Tá? Se eu fizesse como eu fiz lá na explicação, lá que eu tentei colocar no gráfico lá, o sentido diferente, tá? Então, como que seria a representação matemática do módulo dele? Tá? O módulo. A gente vai ver que ele é sempre o valor, né, quantas unidades o vetor tem. Mas, se eu colocar um sinal de negativo aqui, tá, significa que ele tem 3 unidades, mas o sentido, em vez de ser de A para B, é de B para A. Tá? Ah, e outra coisa que eu esqueci de falar também, mas acho que daí dá para observar, que além de eu chamar de vetor AB por segmento de reta, eu posso dar um nome para o vetor como sendo V, por exemplo. Dado um vetor V, tá? E o vetor V representa um segmento de reta que vai de A para B, e esse segmento de reta tem 2 pontos, ponto de origem e o ponto de destino, tá? Vamos rever aqui, que aqui está bem mais explicado, talvez detalhado, que dê para entender. O módulo é o comprimento do segmento, tá? Através de uma pré-escala estabelecida. Se a gente tiver uma escala de, sei lá, minutos, tá? Significa que cada unidade pré-estabelecida é 1 minuto. Se a gente está numa escala de força, tá? Então, newtons, por exemplo, tá? Se a gente tiver numa escala de, sei lá, peso, que é massa vezes aceleração lá, força, massa vezes, não interessa. De peso, a gente pode colocar quilogramas, tá? Ou seja, a gente que tem que definir qual é a escala. Mas o módulo de um vetor é indicado utilizando duas barras verticais, tá? Em cima, no vetor. E aqui a gente lê módulo, tá? Então, o que que o módulo do vetor é? O módulo é o tamanho, tá? A gente vai ver por que que a gente coloca as duas barras logo, logo, tá? Vai dar para entender quando a gente colocar vetores. Um ângulo lá, a gente vai entender por que que o módulo é indicado por essas duas barrinhas. Direção é a reta que contém esse segmento de reta, né, que compõe o vetor. E sentido é o que a gente chama de orientação do segmento. Vai para cima, para baixo, para esquerda, para direita. Bom, geralmente sentido é orientação do segmento conforme uma referência. E a gente vai entender melhor isso daqui. Por exemplo, se eu estou numa reta que passa. Vamos pegar de novo lá o negocinho lá. Aqui, ó. Tá, eu vou pegar uma outra reta qualquer aqui, nesse plano cartesiano. Essa é uma reta qualquer aqui. Beleza. É uma reta, né? Tá. Esses vetores estão todos desenhados. Bom, se eu quiser desenhar um vetor que está no sentido dessa reta, eu teria que desenhar um vetor
Não sei se vocês concordam comigo, mas deveria desenhar um vetor assim, que tem uma origem em algum lugar, tá? E um final em outro. A origem e o final vai determinar o módulo dele. Mas, se eu desenhar esse vetor na mesma reta, com outro sentido, tá? Pode ser até de mesmo tamanho, concorda? Foi o que eu fiz, né? Tentei fazer mesmo tamanho, só que em sentidos diferentes. Mas a direção que ele está indo é a mesma, porque a reta, tanto faz ser para cá ou para cá, é uma única direção, tá? Porque outra direção da reta seria aqui, ó. Daí essa reta tem outra direção. E detalhe, a gente já viu lá das funções, né, que geralmente as retas, se elas não são paralelas, tá, ou coincidentes, em algum momento do espaço sideral elas vão se cruzar, tá? Então, se a gente pegar segmentos de reta, a gente consegue determinar, dependendo do tamanho, né, do módulo do vetor na reta, a gente conseguiria até determinar onde que os dois vetores se encontram, portanto, o ponto da reta é comum aos dois vetores, então significa que elas se encontram naquele ponto. Dá para a gente fazer um monte de coisa com o vetor. Tá? Beleza. Tá. E a gente consegue fazer algumas operações, né, com o vetor, tá? E também dá alguns nomes especiais, tá? Por exemplo, o que é um vetor oposto, tá? O vetor oposto é aquele que possui o mesmo módulo, a mesma direção, tá? Só que o sentido oposto, tá? Então aqui tem o um exemplo de vetor oposto. Tá, ele pode estar assim do jeito que ele está em dois lugares diferentes? Sim, ele pode. Tá? Daí a gente vai ver também que tem vetores que definem plano vetorial, mas não é esse o nosso intuito agora. Então, é só entendendo que o vetor oposto é o vetor que tem o mesmo módulo, ou a mesma norma, tá? A mesma intensidade, né? O mesmo tamanho. Tá? A mesma direção, veja bem, ó. Qual que é a direção desses vetores? Tá? Ó. Eu tenho uma reta aqui, não tem? A reta não dá a direção? Dá. Se eu pegar essa reta e colocar aqui, essas duas retas paralelas não estão indo na mesma direção? Então, se eu pegar uma outra reta aqui e colocar, são três retas paralelas, não estão indo na mesma direção? Então, se o vetor está assim, ele está dentro de retas paralelas, tá? Eles estão indo na mesma direção. Se eles estão indo na mesma direção, tá? Eles são vetores opostos. Como que eu faria um vetor em outra direção? Ah, sei lá, se eu pegasse, por exemplo, uma outra reta assim, tá? Daí essa reta está indo em outra direção. Em algum momento ela vai se cruzar com essa daqui. Tá? Beleza. Tá? A gente pode fazer aquilo que eu tentei fazer lá de adição vetorial. Tá? Determinação do vetor soma ou vetor resultante a partir de dois ou mais vetores. Isso é a definição matemática do que é adição vetorial. Tá? Ela pode ser feita através de método gráfico, tá? Ou seja, usando um gráfico, ou de método analítico. Tá? A gente vai ver os dois. Tá? Bom, método gráfico. Como que a gente faz, então, soma de vetores? Tá? Bom, para fazer soma de vetores, ó, eu tenho um vetor aqui, outro vetor aqui, outro vetor aqui e outro vetor aqui. Ó, esses vetores, eles estão em direções diferentes e em sentidos diferentes, tá?
Por exemplo, esse vetor D aqui dá a entender, né, pelo jeito que ele está colocado aqui, até que ele está na mesma direção desse A aqui, né? Só que ele está com a flechinha voltada para o outro lado, então ele está em sentido oposto, tá? Bom, como que a gente faz, né, a soma de vetores por um método gráfico? Tem o que a gente chama de regra do polígono. Qual é a regra do polígono? Você tem que pegar um ponto qualquer, tá? No plano, e você determina que esse ponto vai ser a origem, tá? E daí, para fazer a soma de vetores, você tem que pegar a origem do próximo vetor que você vai somar, e colocar no final, né, da intensidade do ou no destino, né, do primeiro vetor que você colocou, porque você vai fazer somas. Óbvio que se eles tivessem, como eu fiz lá aquele exemplo, na mesma direção, tá, a soma é mais fácil de se fazer. Mas nesse caso, estão em direções diferentes. Então você vai montando um polígono, tá? Um polígono, tá? E seguindo essa regrazinha, né? De você colocar a origem do próximo vetor, tá? No destino do anterior, tá? E pegando assim, tá? Você vai chegar num vetor resultante no final, que é o que a gente chama de soma vetorial, tá? Ou vetor soma, tá? Então, em princípio, tá? Não tem muito segredo em fazer isso, na física, né? Se a gente pode ver, por exemplo. O que que eu posso ver? Ah, movimento de partícula, né? Por exemplo, essa partícula recebeu determinadas forças em tempos diferentes, tá? Então, qual foi o trajeto que ela fez? Ela fez um trajeto mais ou menos assim, tá? E ela parou. Então, ela parou aqui. Se ela parou aqui, como que eu sei calcular, né, o local que ela está no exercício que eu estou fazendo? Tá, eu só saberia se eu fizesse as somas vetoriais dos vetores, tá, e conseguisse o vetor resultante. Tá? Então, eu saberia que essa partícula parou aqui, por exemplo. Tá? E mais, também poderia fazer, se eu definisse tempos, né, de aplicação de força. Quanto tempo levou para ela chegar aí onde ela está? O mais, em computação gráfica é legal, porque computação gráfica, o que a gente quer fazer é exatamente isso. Ó, eu tenho um ponto num determinado local, tá? E quero fazer esse ponto ir para esse local, tá? Só que eu quero que isso daqui leve 5 segundos, tá? Legal, então o que que eu faço? Eu aplico, por exemplo, posso aplicar 5 segundos, né? 5 forcinhas de 1 segundo. Ai, que maravilha isso. Tá? Então, 5 forcinhas de 1 segundo. Ou 5 forcinhas de X newtons aplicadas em 1 segundo. Tá? Um monte de cálculo vetorial, tá? Fazendo com que o ponto faça isso. Então, para deslocar personagens de desenho animado no tempo, o que que a gente faz? A gente pode aplicar vetores neles, né? Tá bom? Daí, o que a gente chama é que a gente aplicou uma transformação aqui, uma transformação no caso vetorial. Mas ao longo do nosso curso, a gente vai começar a tratar vetores de uma maneira igual a gente trata lá
os nossos sistemas, tá? Em vez de a gente tratar o vetor como vetor, a gente vai tratar o vetor como uma matriz, tá? Uma matriz coluna. E a gente vai fazer as contas da mesma maneira que a gente fez nos nossos sistemas lineares, tá? E por que que a gente faz assim? Porque com essas possibilidades de soma, de subtração, de multiplicação por um escalar, divisão por um escalar, tá? A gente vai ver que tudo que funciona nesse plano que a gente está fazendo aqui, a gente consegue fazer isso daí funcionar para múltiplos planos também, tá? E daí, só para voltar, o que que eu quero dizer com múltiplos planos? Vamos voltar lá no exercício. Olha que legal. A gente entende que isso daqui, ó, é uma equação dentro de outra equação, concorda? Se a gente tivesse tratando isso daqui não como equações ou funções, mas se nós estivéssemos tratando isso daqui como vetores, e dá para fazer isso, tá? A gente consegue entender que isso daqui, esse 2w mais x mais z, dentro da mesma função, é como se a gente tivesse vetor dentro de vetor, tá? E quando a gente coloca um vetor dentro de vetor, as contas começam a ficar mais complicadas, tá? E a gente não consegue fazer isso num plano, né? Num plano, no R2, né? Um plano vetorial. A gente tem que fazer isso no espaço, né? Daí a gente vai criar o que a gente chama de espaço vetorial, que daí com três coordenadas a gente consegue saber o ponto se movendo no espaço, né? Na frente, atrás, então, com profundidade. E a gente vai ver que quando a gente coloca aquele vetor dentro do vetor, na realidade, a gente está ampliando o espaço vetorial. A gente está trabalhando com coisas no múltiplo universo, no Rn. E esse n pode ser múltiplas dimensões, né? A gente pode estar trabalhando com 256 dimensões, com 1024 dimensões, com 5 dimensões, com 6 dimensões. E daí a gente vai ver que as contas vão se transformar em coisas muito mais simples para a gente fazer. Ah, mas a gente vai fazer conta? Não, não é que a gente vai fazer conta. A gente vai colocar o computador para fazer a conta para a gente, porque são tantas dimensões que a gente não consegue nem pensar na cabeça como que vai fazer. Só que a gente tem que saber como que é feito. É por isso que a gente está vendo esses vetores, tá? Tem uma outra maneira, né, um outro método gráfico para calcular as coisas, tá? É que a gente chama de método do paralelogramo, tá? Como que é isso? A gente pega um vetor, a gente sempre determina uma origem, que pode ser qualquer lugar, tá vendo? Essa origem tá, né? Ah, mas César, quando a gente vai fazer vetor, geralmente a gente sempre coloca o vetor no zero, né? No ponto zero, zero. Se for no tridimensional, no zero, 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 que fica mais fácil, também acho. Se for no quadridimensional, a gente coloca no zero, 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 zero. Beleza. E se for no, na quinta dimensão, cinco dimensões, a gente coloca no zero, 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 zero. Tá, porque fica mais fácil de trabalhar, tá? Mas a gente poderia colocar em qualquer ordenada, tá? Porque se a gente sabe como que o vetor funciona, e o computador deve saber, tá? A gente consegue calcular as resultantes. Então, se eu pegar dois vetores, tá? E colocar os dois na origem, tá? Como que a gente soma, tá? A gente coloca na origem, traça uma paralela aqui e traça uma paralela aqui, e a resultante vai ser a paralela. Legal, então R vai ser a resultante. Daí aqui, ó, já dá para a gente entender como que, da onde sai o módulo, né? Porque, veja bem, a resultante, que é essa amarelinha aqui, é maior, né? Se a gente entender graficamente isso daqui como sendo um triângulo, tá? Triângulo retângulo, então a gente consegue entender, por Pitágoras até, né, que se a gente elevar
ao quadrado o módulo de B e elevar ao quadrado o módulo de A, a gente acha a resultante. Então, a resultante, né, é o módulo da resultante é o quadrado dela. Tá? Por quê? Daí, se a gente lembrar do triângulo retângulo, tá? É o quadrado de um lado, né, mais o quadrado de outro lado, é igual ao quadrado da hipotenusa. E a gente está vendo aqui visualmente que é isso que acontece. Claro que o problema começa a acontecer quando a gente tem vetores tridimensionais, quadridimensionais. Mas a gente vai ver que funciona também. Do mesmo jeito que funciona para duas dimensões, funciona para outras. Tá? Bom, como que a gente faz pelo método analítico? Tá? Que eu falei, né? Tem duas maneiras, né? Eu coloquei dois jeitos de calcular por método, tá? Gráfico. Vamos tentar um por método analítico. Tá? O módulo da resultante de dois vetores, sabendo-se apenas o módulo dos vetores e o ângulo entre eles. Legal, né? Já melhorou, né? Porque se. É que aqui a gente não fez por ângulo, mas daria para fazer, né? Por seno e cosseno. Por exemplo, quadrado do primeiro mais o quadrado do segundo é igual ao seno do teta, que é o ângulo entre eles. Né? Ou cosseno, dependendo de como você está avaliando. Tá? Vamos ver aqui, ó. Ah, se θ é igual a zero, ou seja, o barquinho está indo para cá e eu não tenho nenhum ângulo. Se θ é igual a zero, os vetores são paralelos. Legal. Se os vetores são paralelos, tá? Eles têm a mesma direção e mesmo sentido. Tá? Conforme a figura abaixo. Se dá para ver. Tá? Beleza. Se isso acontece, tá? A resultante é o A mais B. Tá? O módulo do vetor resultante entre esses dois vetores será a soma dos módulos dos dois, chamado de resultante máxima. Beleza. Então, o módulo do vetor resultante. Tá? O módulo de R é igual à soma dos módulos dos dois. Tá? Mas a gente viu, deixa eu abrir aqui o equation. Ah, vocês não vão ver. Espera aí que. Por enquanto não. Deixa eu ver se eu consigo colocar nessa fórmula aí o módulo. Barrinha, como que faz para pôr o módulo no computador? Putz. Meu teclado está tudo apagado aqui. Será que. Não é assim. Formatar, exibir, desenhar. Tem aqui, vocês estão vendo o um negócio preto aí, porque eu estou tentando mexer no equation aqui para colocar o módulo, mas não tem jeito de pôr módulo. Quer dizer, tentei, mas eu não sei. Entendam aí que. Bom, o módulo de alguma coisa não é elevar essa coisa ao quadrado. Então, se eu estou falando que R ao quadrado é igual a A ao quadrado mais B quadrado, é uma maneira analítica de se fazer isso daí, mas também dá para entender por Pitágoras no módulo gráfico. Tá? Então, o módulo do vetor resultante será a soma do módulo dos dois. Tá? Só que nesse caso aqui, olha o que acontece. Tá? A resultante não vai ser, como o ângulo é teta, né? A resultante vai ser o módulo dos dois somados. Tá? Se eventualmente, tá, acontecesse, tá, de um vetor ser um pouquinho diferente do outro, tá?
A gente teria que o θ, então, não é 0 graus, tá? E daí a resultante disso daqui, pelo que a gente viu, né, graficamente, seria algo assim, tá? Com esse ângulo formado entre os dois. Só que a gente sabe que esse ângulo formado entre os dois, tá, é o mesmo ângulo do vetor, desse vetor aqui, ó. É o mesmo ângulo. Esse ângulo aqui é esse mesmo ângulo. Então, a gente deduz também que um vetor também pode ser indicado por um ponto e um ângulo. Só para terminar, tá? Bom, vamos ver aqui quando θ é 180 graus. Θ 180 graus significa que os vetores são paralelos, tá? Tem a mesma direção, mas sentidos opostos, tá? E daí, tá? A resultante é o que eu digo de soma com oposto. Soma com oposto é a mesma coisa que subtrair, né? Então, o módulo vetor resultante entre esses dois vetores será a diferença do módulo dos dois, tá? Chamado de resultante mínima, tá? É o nome que a gente dá. Bom, se θ for 90 graus, tá? A resultante, tá? Seria a raiz quadrada da soma dos quadrados dos módulos dos dois. Que é exatamente o Teorema de Pitágoras. Tá? Beleza? Bom, e se o θ for de um grau diferente? Tá? Bom, se θ for de um grau diferente, já está acabando a aula, tá, pessoal? Tá? É isso daqui. Tá? Dá para deduzir isso daí. Tá? Mas acreditem nessa formulinha aí que funciona. Tá? Ou seja, eu preciso, pelas leis do cosseno, né, eu preciso, o módulo seria o quadrado de A mais o quadrado de B, tá? O módulo da resultante seria o quadrado de A mais o quadrado de B mais duas vezes AB cosseno do θ entre os dois vetores, tá? O módulo da resultante, tá? Como eu quero calcular só a resultante, seria a raiz quadrada disso daí, tá? Bom, eu acho que a gente parando por aqui, né? Porque já acabou o tempo. Mas é assim, essa foi uma das maneiras, assim, que eu achei. Talvez, não sei se é mais fácil ou mais complicado, para apresentar vetores para vocês, tá? Geralmente, os professores, eles fazem assim, eles colocam o que você pode fazer com o vetor, né? As regras lá, né? O que é um vetor, e depois você pode multiplicar um vetor por escalar, pode dividir por escalar, pode fazer soma de vetores, pode fazer subtração de vetores, você pode multiplicar um vetor por zero, tá? Daí, se você fizer isso, daí você tem como resultado um vetor nulo, tá? E daí ele coloca uma listinha de coisas lá, né? Dado o vetor A, não sei, eu achei que essa maneira é uma maneira um pouco mais visual, não sei, tá? Eu vou parar a gravação por aqui. E ainda vou me manter na sala por alguns segunditos, tá? Vocês têm alguma dúvida, vocês me falam assim que eu interromper a gravação.